O Diogo Soares, nosso um dos membros do canal aqui, firmeza, mandou um super chat e ele perguntou o seguinte, cara: como que é a periodização de treinos? Tipo, você faz deload? Quando que você faz deload? E no deload você puxa as cargas, você diminui o volume? Como que é cada período? Conta pra gente essa parte aí, como que Tá. funciona? Cara, isso é muito interessante também perguntar, porque eu não sou o cara do deload. Não sou, eu admito. E, Você não mas por que você não gosta? faz? Porque você não faz porque você se acha hardcore pra caralho. Não, nada disso. É que, cara, eu tô sempre assim, uma energia tão boa, eu gosto de carregar uma carga mesmo, só que eu sou assim, eu sou um cara eu gosto de cadenciar muito. Você viu esse vídeo do treino de pernas aí agora? A máquina tá zerada. E todos os três vídeos, quatro vídeos aí, o leg e tudo mais, a carga tá zerada. Só que eu faço, ó, pode ver. Olha, com pino ainda. E eu faço, ó, o jeito que eu faço, entendeu? Assim, eu não exagero em repetição forçada demais, sabe? Eu faço tudo conforme, de uma forma que fique confortável para mim fazer, sabe? Mas enfim, quando eu faço deload, na verdade, Miguel, eu prefiro não treinar, tá? Entendi. Eu prefiro ficar aqui, meu dono, começo desse ano aqui, ele pediu para eu ficar uma semana, 7 dias, sem treino nenhum. Aí fiquei 7 dias sem nada, absolutamente sem nada, só com cardio. Quando eu voltei, cara, nossa, tava um Valmet, trator, cuspindo diesel para cima. Nossa, aí ficava diferente, eu gostei de fazer. Mas, assim, como eu tenho o Cruz do meu lado hoje, Cruz, ele me freia. Ele me Ah, freia. entendi. Ele chega e fala: ô, filha da puta, vai devagar aí, mano. Vamos abusar das repetições agora e tudo mais. Então, por isso que eu falo, esse senso de equipe que ajuda muito, cara. O Cruz, ele te faz fazer um deload sem você perceber que é deload, talvez. Não, não, o Cruz é que eu sempre falo. Ele faz qualquer atleta cagar na carça, literalmente, com pouco peso. Sabe? E Você já sem cagou na. exagero de exercício, não, nunca, não treino, Cagou nem na calça cagar, nem vomitar, fazendo leg? também nunca, Nunca vomitou nunca, treinando? nunca, 16 anos treinando, nunca, cara, treinei com o Johan já, não conseguiu, Olha não, mas só. acho que isso é de mim, eu tenho uns blackout, mas de vomitar, não. Entendi. Entendi. O Cruz é muito bom treinador, né? O Cruz é muito técnico, velho. Só que assim, ele é técnico demais e sem exageros. Vai no. É aquele negócio, sabe, que não precisa ou fazer o cara sair de cadeira de roda daqui, sabe, esse tipo de coisa. Tipo assim, é o suficiente para a fisiologia sentir e entender que ali tem que haver o crescimento, tem que haver inflamação para haver crescimento. Sabe? Muito inteligente para treinar. O Dona também. É que o Dona não tem tempo, mas o Dona também é muito inteligente para passar treino, velho. Muito. Muito. E o É, o Dona, só que o grande. Dona até. Eu acredito até que o Dona judia mais. Tem cara. O Dona é foda. A gente ia em Campinas lá, nossa, cara. Época de finalização, faltando uma semana para competir, era. Quem olhava, assustava, velho. Quem olhava, assustava. Falava, caralho, velho. O leg carregado, sabe? O Dona já. Não que o Cruz não faça isso, né? É que o Cruz, como ele tá vendo o cara todo dia, ele sabe como cada dia o cara tá, né? Como eu vi o Dona assim uma vez por semana, mas o Dona também é muito inteligente, cara. Muito bom. Os dois é muito bom treinar, velho. E é o treino que eu gosto de fazer, sabe? Eu não curto muito. Não curto muita firula em treino, sabe? Eu gosto do treino mais. O exercício mais completo, sabe? Então, isso eu gosto muito. A conexão nossa bate muito bom. Mas o que que você fala que é Muito bem. firula de treino assim? Não, não, firula. Eu falo assim. Não tem muito. Sabe como você viu alguns caras fazendo algumas parciais, algumas isometria. E, cara, eu acho que para mim funciona, mas pode funcionar, mas eu prefiro tipo assim, o trabalho completo do corpo, sabe? Eu prefiro usar o trabalho completo do corpo, entendeu? Sabe assim, eu gosto de chegar no limite no trabalho completo do corpo, sabe?
sem muita isometria, sem muitas parciais, sem muito. Aí, dentre outras técnicas que a galera usa bastante aí, não estou julgando, não estou julgando. Sim, a gente Já, entendeu. eu A gente já entendeu. experimentei, já experimentei. E fiz com maior bom grado quando eu fiz. Pô, mano, Certo. tal. É Tem que legal? É explicar hoje em legal. dia, né? Essas coisas. Não, você tem que explicar, Enfim. porque senão, nossa, o cara está falando de. Não, estou falando É. de ninguém. Estou falando que eu já É. experimentei por conta própria. É, já me passaram esse treino, sendo outras pessoas também que são amigas minhas, amigos meus. Não funcionou muito bem, sabe? Eu prefiro fazer um treino mais completo, sabe? Com uma execução mais completa, com concêntrica e tudo mais. Eu prefiro bater no quê? Cadência, biomecânica, partir pelo pressuposto. Cadência, biomecânica, concentração para treinar, aí última carga. A gente aumentou a carga, a gente volta de novo pro começo. Sabe? Assim vai. Isso é interessantíssimo, Prefiro. cara. É, o maior desafio hoje no treinamento é primeiro o treinador conseguir encontrar esse volume perfeito que vai estimular, mas não vai passar do ponto. É saber Certo. quando segurar essa onda, porque tem o lado do É. atleta que trabalha um pouco menos, porque é muito abençoado algumas vezes, mas tem o trabalho também o lado do louco que quer treinar todo dia 200 por hora. E tem que ter Perfeito. alguém que segura para que Exato. ele não fique num overreaching, pelo menos É. constante, né? Perfeito. Mesmo porque assim, vocês são os caras muito grandes, né, cara? Então, um bodybuilder open, você, o seu caso, pô, é uma baita genética para crescer músculo. Come pra cacete. A suplementação, Certo. certeza que é em dia. Tem ergogênico. Tem, pô, você é um profissional, você vive para isso, então você deve ter um sono muito bem, descanso muito bem. Sim. Tudo tá regulado para você treinar. Então é muito difícil um cara como você entrar num overtraining agudo, Perfeito. de ficar doente, de se machucar. Mas algumas vezes pode entrar num overreaching, que é aquela fase que tá quase no overtraining, que se você descansa um pouquinho, você recupera. Então é aquele dia Espera. que o Cruz percebe que você tá mais ou menos, baixa a sua carga, puxa na repetição. Você tá bem de Exato. novo, né? Então Exato. consegue É isso indo. aí. É diferente de um cara normal como eu, por exemplo, como o Simon, como a galera, deixa eu ver quem tá aqui, como o Fábio Luiz Costa, o Diogão, essa galera que é normal, tá até o King Jong-un aqui, meu Deus, daqui a pouco parece o Bem, Toninho aqui também. Oi! tem uma pergunta aqui no chat para o Leandro, para ele explicar o porquê que ele está fazendo leg com o calcanhar para fora do apoio. Qual o motivo? Explica. Que bom, bom, bom. Vamos explicar, vamos Foco explicar. em quê? Vamos lá. Esse dia aí foi um foco especial em quadríceps, tá? Os pés com o calcanho para fora da plataforma, na parte de baixo da plataforma, o que acontece? O eixo gravitacional, ele fica muito maior na extensão do quadríceps. Ele fica muito maior. Só que eu sempre falo para todo mundo, é o tipo de exercício que ele é muito mais peculiar que um leg tradicional. Então você tem que ter uma noção de que, voltando nos pressupostos, você tem que ter cadência no exercício. Você tem que ter muita biomecânica no exercício e conforto articular. Para quê? Depois você começar a colocar a carga. Ou seja, é um exercício que pode dar uma merda como todos os outros, só que isso daí ele é um pouco mais acentuado. Mas é um exercício que, se você juntar unir essas quatro teorias para poder ativar muito mais quadríceps, você pode ter certeza que o quadríceps vai ficar espancado. Mas para isso, de novo eu falo, principalmente carga. Tem que estar de uma forma confortável para sua articulação, tá? Você tem que estar com os Importante. pés muito bem fixos, sabe? Com os pés beca. Você sabe que você vai usar a sola do seu pé mais para o meio, para frente, na ponta dos dedos. Então, você tem que estar com o pé, com a articulação do tornozelo também muito firme, muito fixa. Só que é um exercício, cara, que sim, funciona muito, muito, muito para quadríceps. Tá? Então, de novo, presta muito bem atenção para fazer ele. É um exercício muito eficaz, mas cuidado com todos as teorias para poder não se lesionar, né? Isso aí também, se lesionar, é uma bosta. Mas É, pois funciona é. assim, totalmente para quadríceps daí. Com os pés, quanto mais lateralizados ainda, você consegue atingir bastante vasto medial. É, porque ó, imagina só, pessoal, ele tá aqui, ó, o tronco dele tá aqui tá a coxa,
Então, o quadril está alongado aqui. Exato. Então, como o pé está mais baixo na plataforma, ele dobra mais o joelho. É. Se o pé estivesse aqui em cima, vocês concordam que a perna dele estaria aqui, ó, nesse ângulo. E o joelho estaria menos Isso. dobrado, menos Certo. flexionado. E isso ativaria menos o quadríceps. Então, ele pondo o pé aqui embaixo, quando ele desce, ele tem uma flexão maior aqui do joelho. Ele Isso. alonga mais o quadríceps, coloca mais tensão no quadríceps. Só que, como ele falou, você Perfeito. tem que ter uma preocupação muito com o seu tornozelo, porque o É. Leandro, ele tem uma mobilidade de tornozelo muito boa, que permite ele colocar. Porque também, com a perna aqui embaixo, o ângulo do pé com a perna, ele faz um ângulo bem agudo. Então, tem que ter uma flexibilidade de panturrilha e uma mobilidade de tornozelo grande. Se a perna Perfeito. tivesse mais para cima, a canela estaria aqui e o pé aqui, o tornozelo menos flexionado. O que pode acontecer com você que está olhando aí isso aí e de repente não é tão flexível assim no tornozelo e tudo? Pode ser que essa parte de baixo aqui, ó, comece a Levante descolar. um pouco, Levante. né? E aí você vai ficar na ponta do pé. Então toma cuidado, não é o ideal, tá? Porque aí pode lesionar sua. Você vai estar colocando uma baita de uma tensão gigante no seu tendão, no alongamento, no calcânio ali, e pode gerar uma Perfeito. lesão. Então. Mas é um exercício, como eu disse, é peculiar. Então, faça, quer fazer, faça, não tem problema. Mas Isso. faça com uma carga bem baixa para você poder entender primeiro.